As figuras mostram alguma das dimensões e metas em duas salas A e B, ambas retangulares. Eu tenho, olha só, essa é a parte 14. A parte 13, foi semana passada comigo, eu só falei de geometria. Deixa eu beber uma água aqui, né? Falando pra caramba, tô resfriado. Eu só falei de geometria na aula passada. Então assista a parte. Ah, como eu faço, cara? Você Procura a playlist PM São Paulo aqui ó, e veja. Ou então tu pega esse edital, o nome dessa aula, joga aqui na busca e bota a parte 13. Ao invés de 14, bota a parte 13. <laughs> que aí você vai ter acesso, tá? Agora vamos lá. As figuras mostram algumas dimensões em metros de duas salas A e B, ambas retangulares. Sabendo que as duas salas têm o mesmo perímetro, olha que legal. As duas têm o mesmo perímetro. Então, a diferença entre suas áreas. Ele quer é a diferença entre as áreas. É você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Vamos lá. Eu vou ter que achar o perímetro da 1, do A. Como eles têm o mesmo perímetro, eu sei que o perímetro do A é igual ao perímetro do P. Tem gente que bota 2P, eu boto perímetro, tá bom? P. Como é que eu faço para achar o perímetro do A? Galera, deixe isso anotado. Ó. Vou botar aqui. Sempre, sempre, sempre ou toda vez, só toda vez, toda vez que você for encontrar o perímetro de um retângulo, você vai fazer duas vezes a soma das dimensões, beleza? Sempre ou só toda vez, toda vez, você vai fazer duas vezes a soma das dimensões. Então, o perímetro do a aqui vai ser duas vezes x mais 7. Mas, Renato, Perímetro não é a soma de todos os lados? É, só que no retângulo faz desse jeito que é mais rápido. Agora o perímetro do B vai ser duas vezes a soma das dimensões, x mais 1, <coughs> perdão, mais x menos 3. Isso daí vai dar duas vezes, x mais x é 2x, 1 menos 3 é menos 2, beleza? 2 vezes 2x menos 2. Agora o que, que você vai ter que fazer aí, filhão? Você vai ter que igualar, beleza? Eu vou abrir uma tela branca aqui, que aí fica melhor, tá bom? Você vai ter que fazer o perímetro da A igual o perímetro da B. Então vamos lá. Como é que vai ficar o perímetro da A? Duas vezes x mais 7 tem que ser igual duas vezes x mais 7 tem que ser igual a duas vezes 2x <coughs> menos 2. Ok? Aí ó, o 2 aqui de um lado do outro, tuf, tuf, vai embora. Então nós ficamos com x mais 7 igual a 2x menos 2. Aí o que tem x de um lado e o que não tem do outro vai ficar x menos 2x igual a menos 2 com menos 7. Ok? Aqui okay. os 2x dá menos x igual a menos 9. Tá? O inimigo aí. Ah, eu estava vendo aqui, multiplica por menos 1, x igual a 9. Provavelmente você já está vendo editado. Então x igual a 9. Então vai ficar menos x igual a menos 9. Beleza? Provavelmente você está vendo editado para não ficar isso daí. Daí aquele corte. Mandou petição, Renato? Mandei. <laughs> Mandei petição para não ficar errado. Então vamos lá. x menos 2x. Se for bizonho é igual a mim, x menos 2x é menos x. Igual a menos 9, beleza? Então, x é igual a 9. Show? Agora sim. Trouxe para cá, x é 9. Aqui vai ficar 9 mais 1, que dá 10. E aqui vai ficar 9 menos 3, que dá 6. Essa área aqui vai ser 7 vezes 9. Quanto é 7 vezes 9? Porque a área é base vezes altura. 63. Essa área aqui vai ser 10 vezes 6. Quanto dá? 60. Como ele pediu a diferença entre essas áreas, se liga. Como ele pediu a diferença entre essas áreas, o que, que eu vou fazer na diferença? Eu vou fazer 63 menos 60. Acabou. Então, quanto deu a diferença? 3 metros quadrados com o gabarito. Morreu, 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 morreu.